A Ucrânia voltou ao centro do noticiário internacional devido ao risco percebido no Ocidente de que pode haver uma invasão russa, forças do presidente Vladimir Putin, contra o seu território. Então, a situação é muito perigosa e, para entendê-la, é preciso voltar um pouco no tempo. Isso se deu a partir de novembro, quando o Kremlin determinou que cerca de 100 mil soldados se mobilizassem em regiões fronteiriças próximas ao leste da Ucrânia e depois da Crimeia, que é a região que foi anexada pelos russos em 2014 do território ucraniano, ao sul. Isso foi completado com movimentos militares e exercícios junto à fronteira norte, na República da Belarus, que é uma ditadura que é apoiada pelo governo Putin. A situação está tensa, está colocado que o risco de uma guerra ele existe devido a não a necessidade ou a vontade necessariamente por parte dos russos, mas porque a escalada militar ela tem essa característica, que o sujeito bota um revólver na cabeça do outro, o outro bota uma arma maior e quando você vai ver, alguém acaba apertando o gatilho. A questão toda é que a Rússia, historicamente, olha para a sua fronteira a oeste, junto à Europa, como um território de invasões. Houve uma invasão sueca no século XVIII, houve a invasão francesa do Napoleão no século XIX e as duas invasões alemãs do século XX. A mais trágica de todas, a promovida por Hitler em 1941. Tanto a Ucrânia como a Belarus, elas fazem parte da fronteira que divide a Rússia da Europa, ou seja, de forças que são antagonistas a ela. A necessidade estratégica dos russos, na visão deles, é manter aquele território ou aliado ou neutro, não com parte da OTAN, que é a Aliança Militar do Ocidente, que desde o final da Guerra Fria, em 1991, abocanhou vários países que eram da órbita comunista, que prestavam contas a Moscou. Qual que é o problema? Hoje, a Europa, não só a Alemanha, ela recebe boa parte do gás dela, que vem da Rússia, cerca de 40% do que é consumido no continente sai das mãos do Putin, por meio de gasodutos antigos da época soviética que passavam pela Ucrânia. Então, quando esse gás passa pela Ucrânia, ele paga um pedágio, dá 2 bilhões de dólares por ano, que é uma enormidade de dinheiro para um país com uma economia frágil como é a Ucrânia. Представим, что Украина страна НАТО и начинает эти военные операции. Нам что, воевать с блоком НАТО? Ну кто-нибудь об этом хоть что-нибудь подумал? Похоже, что нет. E a questão das sanções, assim, há uma promessa de que qualquer ação militar por parte do Putin será recebida com sanções brutais que iriam destruir a economia da Rússia. Temos dúvidas sobre isso, porque o Putin, enquanto isso acontecia, ele estabeleceu uma relação muito forte com o governo do Xi Jinping na China, porque ambos dividem a mesma ideia de que o mundo tem que ser multipolar e que os Estados Unidos têm um discurso e uma atitude de tentar manter a hegemonia que eles adquiriram após a vitória na Guerra Fria, em 1991. Você pode acreditar que, em algum momento, o Xi venha em socorro ao Putin, caso ele sofra grandes sanções mesmo. Isso vai acontecer? Me parece ainda estar no campo da ficção. Acho que a China não está... Não estamos nesse ponto ainda, mas é inevitável que planejadores militares e estrategistas olhem para essas possibilidades, dado que o antagonismo entre o Ocidente, liderado pelos Estados Unidos, e esse bloco que se forma de Rússia e China está ficando cada vez mais alto.